gente está bem concentrado, está todo mundo treinando bem, está todo mundo com o mesmo objetivo de ser campeão novamente da Copinha. E eu estou muito confiante que Deus vai continuar nos abençoando e eu vou continuar fazendo o meu melhor para ajudar o Palmeiras. As coisas para melhorar ainda, dá para dar um pouco melhor a cada jogo, que a gente já está correndo bastante, está dando o nosso melhor, mas o professor sempre fala que dá para correr um pouco mais, dá para se concentrar mais, e eu acho que a cada partida que passar, a cada fase, a gente vai conseguir evoluir cada vez mais para conseguir o objetivo. Estude na FAM com até 100% de bolsa. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem para FAM. Vem para a família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem para a família Palmeiras. Todos somos avante.